fama total hoje aqui nos bairros dos Frades, no Chapecó Recanto Sertanejo, aniversário do Ravel e convidados. Muita gente bonita, gente bacana e um sertanejo raiz. Para você ter uma ideia, vai ter SA4, Márcio Douglas, Lohane Ribeiro, Cristileno, muita gente bacana vai passar pelo palco desse evento. Então vamos acompanhar aqui na EVON TV, fama total. Marcinho, fala uma coisa pra mim. Esse tipo de evento, montaria, cavalo, é diferente e traz um pouco de bacana, né? Com certeza, menino. A galera que... Tipo, o evento aqui hoje, aniversário do Ravel, atraiu bastante povão, assim, que gosta do sertanejo. E como a gente fez um palco lá, que você filmou aí também, a gente fez bastante modão, junto com o Xandileno, que são nossos parceiros. E Marcos Douglas não poderia faltar nessa festa, que é importante também ajudar o próximo. Tamo junto nessa. É isso que eu ia falar, Douglas. O pessoal contribuiu aí com o quilo de alimento não agressivo ou um litro de leite. Ajudou a comunidade, todo mundo contente, bebendo, se divertindo. Com certeza, cara. Queria agradecer aqui, primeiramente, nossos parabéns pro Ravel. Obrigado por convidar o Márcio Douglas. Sempre que precisar, a gente tá junto. Como o Márcio falou, é importante a gente estar ajudando, fazendo parte, né? É isso, isso é ser humano. Pode contar com o Márcio Douglas sempre. É isso aí, gente. Vamos curtir um pouquinho da festa aqui no Ravel. É EVON TV. EVON TV, fama total hoje aqui no bairro dos Frades, no aniversário do Ravel. Muita gente importante, muita gente bacana. Eu tô com o dono da festa e com a dupla do dono da festa. Rodrigo Rocha e ele, Ravel. Vamos começar, vamos fazer pela ordem. Rodrigo Rocha, a dupla. Tem os flashes rolando aí, você vai conferir. Rodrigo Rocha e Ravel, confere aí. Você conferiu aí, Rodrigo Rocha e Ravel. Rodrigo, fala pra mim. O que você achou desse evento? Muita gente bonita, o pessoal ajudou, colaborou, o que é mais importante, né? Rapaz, foi muito bom, graças a Deus, né? Que a gente atingiu o nosso objetivo, que era atingindo a meta de alimentos para ajudar pessoas aí que precisam. Inclusive o Brasil está muito difícil, muitas pessoas passando dificuldade. E o nosso objetivo é ajudar essas pessoas. Graças a Deus, a gente conseguiu. Muita gente bonita, os cavaleiros chegaram. Bastante dupla sertaneja compareceu. Então, pra gente, é motivo de muita alegria o dia de hoje. Entendi. Ravel, fala uma coisa pra mim. A dupla, quanto tempo tem? Cara, estamos no projeto aí de 3 meses junto com o André. 3 meses. Começamos há pouco tempo, graças a Deus, muita oportunidade aparecendo, né, Rodrigo? É isso aí, estamos na luta aí. Se Deus quiser, vai acontecer muita coisa boa pra gente esse ano aí. E o que o pessoal pode esperar da dupla pra 2017? Cara, se Deus quiser, tem muita coisa boa aí. Estamos com um projeto de banda, meninos bom demais. Estamos indo pra cima, estamos com várias casas, tem muito show pra gente tocar. E se Deus quiser, esse ano tem muita novidade pro pessoal aí, Rodrigo Rocha e Ravel. É isso aí, vamos curtir mais um pouquinho de Rodrigo Rocha e Ravel aqui na EVON TV. Vamos tocar. Essa será o bem e que a gente ama. Hoje eu me peço a tanta recanto, mas o tempo é tudo que eu sei do que a gente fica com isso. Aí sai, pera, segure. É malandragem ao vivo aí. Famosa Samara, deixa eu bater na sua cara e te chamar safada e fazer amor. Coisa linda, famosa Samara, deixa eu bater na sua cara e te chamar safada e fazer amor.